Pessoal, estamos aqui no Reservas do Lago. A gente está entrando para nós esse sobrado. Ficou prontinho agora, tá fresquinho, cheirando a tinta, com 230 metros quadrados e 3 suítes. Aqui na entrada a gente já tem aqui garagem coberta para 2 carros, mais 2 vagas descobertas aqui para mais 2 carros. Aqui vamos acesso principal da casa. Porta ripada em alumínio. Aqui embaixo a gente tem um amplo espaço de sala e cozinha. Também contempla um lavabo. Aqui a parte me fugiu o nome. Lareira. Parte da lareira. A sala com pé direito duplo, com esse vidro que ficou muito bom. Ele dá um ar de amplitude e uma maior iluminação natural para o imóvel, né? Aqui a gente tem um lavabo. Aqui todo o encanamento para a parte da ilha e a fiação. Aqui a gente tem um acesso secundário da garagem. Aqui nós vamos ter a parte da lavanderia. Churrasqueira, não pode faltar, né? Um pátio bom na parte dos fundos. A grama foi colocada há pouco tempo, então está sendo regada aqui para manter ela verdinha. Tá quente aqui. As aberturas todas em PVC. Agora vamos para as suítes no segundo pavimento. Segundo pavimento aqui a gente conta já com um hall. E tu pode fazer um espaço para leitura, alguma situação assim. Aqui a vista do segundo pavimento para a lareira. Dormitório. Todos os 3 dormitórios são suítes, tá? E todos com sacada. Persianas todas com acionamento por controle remoto. Aqui a segunda suíte. Os dormitórios com um tamanho muito bom. As esquadrias todas em PVC, com a telinha mosquiteira, acho que dá para vocês verem aqui. Ampla sacada. Sacada bem grande. Sacada contempla aqui para os 2 dormitórios. Agora vamos para a suíte principal. Suíte principal um pouco maior. Todos os cômodos já com espera para split. Como a gente pode ver, ele espera para split. Também com sacada aqui a suíte. Sacada muito boa. Consegue ter bastante visão do condomínio. E aqui o banheiro da suíte principal. Banheiro bem espaçoso. E aqui o espaço para banho. Então esse imóvel está entrando à venda para nós agora, com valor bem interessante, apenas 1.590 para um sobrado de 230 metros quadrados, novinho. Então a gente está aberto aí a receber proposta, a ouvir. Quem quiser visitar o imóvel, entre em contato no link que nós vamos deixar abaixo aqui e vamos agendar uma visita.